vá falando, vá falando. Dê a Nena os pacotes. Vá falando para capturar os. Ô Séries, e você está em Maceió, viu? Não está em Nova York, não. Está esperando o chá, Séries? Estou aguardando. Esse é o Palato do Farol. Isso é um supermercado de Maceió. Não carregue não, viu? Senão a polícia ali... Lindo, né? Peraí, peraí, Séries. Você gosta do que é bom, né, dona Séries? Ah, sempre gostei. Só pode passar gosto do que é bom. Aliás, uma grande decoradora tem que gostar do que é bom, né? A Flávia, gosta um tomate de Natal que ficou até o teto. Séries escondendo as compras do supermercado. Mas isso ela continua no supermercado. Mas é o supermercado. Olha que coisa linda, Séries. O presépio. E é todo de pano. É de pano, de palha. Palha, é típico. É nosso. Daqui, típico. Ela está deslumbrada. Mas não é para menos, né, Nina?
Tirar sua privacidade. Não, não está aparecendo, não. Oi? Você não está aparecendo, não se preocupe. Não, mas assim, que filmar o transmissão.